Chegar à noite no camping, né? Garoazinha. Armar eu acampamento. Ela aqui, pessoal, estamos na Chapada Diamantina, em Lençóis, procurando a Cachoeira do Sossego. Fazer essa trilhazinha aqui, vamos ver se a gente acha. Trilha da Cachoeira do Sossego, atravessando esse riachinho aqui. E aí, amor, como que tá a trilha aí? Sossegado. Do sossego, tá sossegado. Então, vamos ver se a gente acha, né, cachoeira? Estamos no rumo. Cuidado, hein, com essas pedras lisas. Choveu muito, né? A trilha parece... Ela não é tão fraca, mas também não é tão forte. É um nível médio. Mas bem tranquilo. Não tem sol forte hoje, né? Segue o rastro. Saindo flor. A mata bem diferente, né? E a flor amarelinha. Essa sempre tem. A gente andou bastante, bastante. E não encontrou. Acho que mais de quase um quilômetro pra dentro do mato. Da trilha, né? É. E segue. Nós estamos escutando umas vozes de um pessoal lá embaixo. Que a gente acredita que seja lá. Mas como aí... o tempo tá fechando, então a gente tá querendo voltar. Tá chovendo. Pega muito pra cá, ó. Uma chuva daí. Como que sai daqui, tá, né? Certo que é garoa, né? Mas o problema é essa aqui, ó. Daqui um pouco mais, essa aqui tá forte pra gente. Essa nuvem tá carregada demais. Vou baixar uma sombrinha aqui em cima da casa. Que foi, amor? Tomou um susto do que agora? Hã? Ai! Gente do céu, nós fazendo a trilha agora voltando, apareceu. Não acredito que apareceu um pitbullzão daquele sarado, acho que tinha uns 40 quilos mais ou menos, e veio latindo contra nós. Só paramos, meu e Deus. Ficamos quietinho os dois. Ele já, tá com as pernas tremendo. E conversando. Rapaz, ele cheirou. E a gente veio vindo de costa. E aí ele foi, subiu a trilha e nós seguimos a trilha. Quando vimos, ele voltou atrás de nós. Deu mais uma cheirada. E aí seguiu a viagem. Seguiu pra lá. Aí nós estamos agora aqui nesse riachinho aqui, ó. Dando uma refrescada. Mas é um perigo, né? O dono soltar um cachorro assim, uma trilha que é então, turística, né? Um lugar turístico, soltar um cachorro desse, né? A gente achou até que já estavam vindo logo atrás, né? Ninguém, os donos. Agora. Não apareceu ninguém, ele pegou voltando. Mas, gente, pensa numa no tamanho de cachorro. Meu Deus. Corpadão. Aí, riozinho.
Tendo uma refrescada, a água bem fresquinha. Coisa mais boa. Vamos lá. Essas são as ruazinhas de Lençóis. Aqui é o centro histórico. Pode ver as construções bem antigas. Tudo calçamento. Vou dar uma volta aqui. Ver qual é. Aqui desse lado que a gente percebeu do rio, à noite tem bastante barraquinha de lanche. Aqui também tem umas barraquinhas que tem acarajé, tapioca, salgados à noite. Aqui para almoçar. O preço tá mais ou menos, tem prato feito também. Essa versão nova tá na frente. Thank you.
quem está no bar, só o casal. Chuva, chuva, chuva. Muita água descendo aqui. Lençóis. Todo mundo foi embora, só nós. No meio da chuva. Tá, deixa eu mostrar aqui. Olha isso. O negócio é erguer os pezinhos e terminar a cerveja, né? Mais uma noite aqui no centrinho. As lojinhas. Uma cachaça na cabra. De máscara. Várias lojinhas nas ruas estreitas de Lençóis. Mercadinho. Por isso eu tenho gato. Boa noite. Boa tarde. Muitos barzinhos, todo tipo de comida você vai encontrar aqui, ó. À noite as barraquinhas ficam abertas. Em cima tem um acarajé. O ônibus dos turistas chegando. Ali tem um DJ. Não paga nada. Ali é um mercado cultural. Dá pra curtir ali à noite sem gastar nada. As barraquinhas aqui também de lanche. Tapioca. Carajé, pastel, tem de tudo.